galera, hoje estamos aqui para realizar a mini pescaria parte 2. Vamos ver se conseguimos pegar mais alguns peixinhos. Eu vou mostrar para vocês, então acompanha o vídeo aí, valeu? Isso aí, galera, mini pescaria parte 2. Espero que todos tenham gostado. Então dá uma força aí, clique em gostei no vídeo, tá? Compartilhe esse vídeo também nas redes sociais, Facebook, que ajuda aí a chegar a mais pescadores e contribui muito aí pro canal Pesca Vídeos. Valeu? Aí, galera, dá uma passadinha lá no canal Pescas e Dicas. Se inscreve lá. O canal é da hora, tem diversas dicas de pesca que vai ajudar ainda mais você. Valeu?